Vamos dar início à abertura da festividade na Igreja Assembleia de Deus, Ministério Caimão. Aos 2 meses, dia 3 de junho de 2012, foi fundado o Ministério Assembleia de Deus, Ministério Caimão, sendo seu pastor presidente Genaldo Soares da Silva Filho, mais conhecido como Pastor Soares, e a vice-presidente, a missionária Crisna Lima da Silva Soares, sua digníssima esposa. O ministério nasceu com a finalidade de pregar o Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo e ensinar a palavra de Deus, estimulando a comunhão e a fraternidade entre seus membros. Com sede provisória na Rua do Encanto, número 32A, bairro Jacintinho, Maceió, Alagoas. Neste momento, daremos início à entrada oficial. Por gentileza, o pastor Soares, acompanhado por sua esposa, a missionária Crisna, e a filha do casal, Ana Ellen. A irmã Rosália, trazendo a bandeira do Brasil, que é dos 4 símbolos oficiais da República Federativa do Brasil. Ela é composta por 4 cores: o verde, que representa a fauna e a flora; o amarelo, que representa o ouro, as riquezas e minerais; o azul representa o céu; o branco representa a paz, junto com as estrelas, que representam os estados brasileiros e o Distrito Federal. A irmã Sandra entra com a bandeira de Alagoas. Esta bandeira é retangular, é composta por 3 listras verticais do mesmo tamanho, sendo a esquerda na cor vermelha e no centro em branco e a direita em azul. No centro da bandeira está o brasão das armas de Alagoas. Em seguida, a irmã Silene, trazendo a bandeira do nosso ministério, composta por 3 cores. A cor azul simboliza o céu, a cor verde simboliza a natureza e a cor branca simboliza a paz e a virtude. Após 3 bandeiras entrar, a irmã Rafaela entra com a verde. Glória a Deus. E representa a palavra de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz e mais penetrante do que qualquer espada de 2 gumes. E Cristo no centro, e dois penetrada e divina da alma e do espírito, e das juntas e medulas, é a tábua para decidir o pensamento e as intenções dos corações. Hebreus 4, 12. Em seguida, a irmã Maria Cristiane, com o candelabro. O mesmo tem um pedestal central simbolizando Cristo no centro da igreja e de nossas vidas. Nesse pedestal, 3 braços de cada lado, simbolizando Cristo, sustentando a igreja, que está intimamente ligado e pelo poder do Espírito Santo e pela obra redentora do Calvário. E também Isaías capítulo 11 representa os 7 Espíritos de Deus. A irmã Liliane trazendo o vaso que representa o crente, um barro que é moldado pelas mãos do oleiro. Em Jeremias 18, 6, como um barro na mão do oleiro, aleluia, assim estás, vós em minhas mãos. Aleluia. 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 E logo após entrar, o auxiliar Luiz Felipe, trazendo a chave. Glória a Deus. Assim diz a palavra do Senhor: e eu te darei as chaves do reino dos céus. E todos, e tudo que ligares na terra será ligado nos céus. Glória a Deus. Tudo que for desligado na terra será desligado nos céus. Mateus 16, 18 e 19.
Glória ao Rei da Glória. Convido o anjo da igreja a fazer uma oração e dar continuidade no mundo. Saudamos a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Senhor Deus eterno e soberano Pai, estamos já no início, meu Deus, dessa abertura, meu Senhor, de festividade. E queremos, meu Deus, te convidar na beleza da tua santidade, Senhor, porque cada hino, meu Deus, aleluia, seja dado para a honra e a glória do teu Santo Nome. Cada adoração, meu Deus, cada louvor, venha ser, meu Deus, direcionado à tua graça, à tua glória. Tudo isso, Deus, nós te pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus, a igreja diz. Amém. Evangelista Tiago, em nome de Jesus. Podem sentar em nome de Jesus. Eu só dizer o meu compadre, Senhor. Amém. Tenho três noites de vitória. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. É noite de festa, igreja. Já que é noite de festa, peço a igreja em nome de Jesus, coloque em pé. Glória ao Rei da Glória. Quem vai cantar, meu amado irmão, o tecladista. Porque é festa de crente, irmão. Aleluia! Amém? Aleluia! Vamos lá? Preparado? Olha, Deus, e eu devia muito fogo e um sangue.
céu. Aleluia, é mistério de Deus. Agora vamos orar. Adora, Senhor. Não se importa com a minha voz. O que importa é que o louvor e a adoração é para o Senhor nesta noite. Poderoso Deus. Seja glória.
presença, Deus. Toda honra, toda glória ao Senhor. Em nome de Jesus, glória a Deus. A irmã Silene está com a oportunidade de adorar ao Senhor. Glória a Deus, aleluia! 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 Glória a Deus! Glória a Deus! Glória, glória a Deus! Deus maravilhoso! Meu Deus, quantas vezes eu preciso de alguém, uma força quando a coisa não vai bem, não adianta a gente procurar, não tem ninguém, meu Deus.
dificuldade o cantor irmão Valdério. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Cadê? Ah, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Saúde a todos os contados do Senhor. Amém. Glória a Deus. A Penina vai ver você casar. Ela vai comer o doce da festa e ainda vai elogiar. A Penina vai ver o caminhão chegar. Ela vai carregar o teu sofá. Penina vai ver minha vitória nascer. Penina vai ver minha vitória nascer. Penina vai ver. Penina vai ver. Penina vai ver minha vitória nascer. Penina vai ver você casar. Vai comer doce na festa, vai elogiar. A Penina vai ver seu marido voltar. No culto, sabia? Tem festa por aí que vem o cantor, vem o pregador, mas às vezes Jesus não vem, Jesus fica lá fora, né? Mas aqui não, desde quando começou, eu estava só ali sentadinho observando que a honra, a glória foi dada para o dono do céu, ele está aqui na festa. Ele nasceu numa manjedoura? Eu vou cantar quem me vê cantando, né? Alguém vê a obra aqui, vê o pastor Solari todo elegante, né? Mas não sabe o que esse homem de Deus enfrentou. O que vocês enfrentaram, ajude o seu pastor. Porque vai chegar um tempo que vai ter que mudar daqui, ó. Hoje é o Vanal prega com todo de lado, de esquerda, de direita. Né? Ou então se muda para o Nordão maior. Porque a Bíblia diz onde você põe a planta do pé, o lugar abençoado é seu conhece. Quem me vê cantando, olha. Eita, Jesus. Isso, meu filho. É. Abre essa boca de profeta aí, meu filho. Você trouxe o que nessa festa? Corpo, alma e espírito, dá glória pra ele. Agora ele paga da prega. Canta! Quem me vê cantando, pensa que todo tempo foi só alegria. E que nessa vida eu nunca tive motivos pra sonhar. Quem me vê cantando nunca imagina que eu passei noites escuras.
pensa que a minha vida foi viver feliz e só cantar. Mas não foi bem assim. Estás doendo na estrada dos espinhos. E quantas vezes eu me dei no meu quarto, porque a dona não suportou. Eu disse assim: Deus, eu vou morrer nesse caminho. Jesus chegou, aleluia. Mas quando eu pensava que estava só, me lembrava do que ele fez, e palavra de conforto me dizia: lembra da nuvem de dia, fui eu, lembra da coluna de fogo, fui eu. Eu fiz pedra jorrada pra você beber. Você quer mais o quê? Lembra do maná do céu, fui eu, lembra do caminho no meio do mar. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisa teu pé, fica de pé, fica de pé, fica de pé pra adorar, fica. Eu dou, eu tomo, ressalto, humilha, bate, honro, dou e tiro, tenho, posso, mando, faço, eu sou, eu sou. Eu posso matar, eu faço viver, eu posso exaltar. Eu posso abater, e se eu quero lhe abençoar, quem vai contemplar? Levante a mão e diga alguma coisa para esse Jesus. Hoje é festa. É noite de você abrir a boca e agradecer, Jesus. Agora, agora, diga alguma coisa para ele. Diga alguma coisa, diga alguma coisa. Ninguém vai te tocar. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisa teu pé, abençoado será. Eu dou, eu tomo, exalto, humilho, abate, honro, dou e tiro, tenho, posso, mando, faço, eu sou, eu sou. Eu posso matar, eu faço viver, eu posso exaltar, eu posso abater, e se eu quero te abençoar.